CRJ. Grande Ismael. Primeira vez você já gostou. Eu veio da Bahia. Oh, aí, maravilha. Beleza, é bem-vindo. Terra de Maria Pereira, de Plácio Castelo. É. Na Bahia. Só Brasil na Bahia, mas é uma festa. Ah, sim. Desde Bahia. 71. Ah, Natal, né? Perguntou se você canta Zé Ramalho. Olha a pergunta. Na hora. Já pede logo as coisas boas. Olha esse queimando. É show. Do restaurante lá, comida de primeira. Vou ficar viciado, hein? Pessoal, olha que show aqui, ó. Aqui era a periferia da Mombaça, hoje a área chique, área nobre. Mombaça tá cheio de atrativo, não pode ser, vai ter atrativo. Show de bola. Mas é isso aí. Vai, pode passar a mensagem pra tua cozinheira lá, tá show de bola. Se melhorar a estrada. Tá bom demais. A pequena do Mombacense que mora na Bahia. Sobradinho na Bahia. Sobradinho? Na Bahia. Sobradinho na Bahia. Brasil Zé Ramalho, que é seu filho. Galera chega aí, meu amigo Lucas, Felipe, bem-vindo aí, meu irmão. Essa aqui é uma linda. Eu ainda faço um contrato mesmo pra ele fazer meu aniversário. Ai, cara. Compensa. Compensa, né? Esse aí é aquele cara que chama o vinho também, o João Ramos. Muito bom, né? Muito bom.